Afonso de Taunay, da Academia Brasileira, historiador das bandeiras. Em 1494, Portugal e Espanha firmaram o Tratado de Tordesilhas, determinando uma linha meridiana como limite das suas possessões. Neste mapa, a parte branca mostra as terras de Portugal na América do Sul, de acordo com o tratado. D. João III, sucessor de D. Manuel o Venturoso, foi quem incitou a colonização do país. Foi o rei povoador. Em 1526, expulsou os franceses da costa. Em 30, enviou ao Brasil Martim Afonso de Souza, que fundou São Vicente em janeiro de 1532. D. João III dividiu o Brasil em capitanias hereditárias, como se havia feito nos Açores e na Madeira. Surgiram no seu reinado outras povoações no litoral: Santos, Vitória, Olinda, Ilhéus, Porto Seguro e a cidade do Salvador. Em 1554, surgia na Planalto a vila de São Paulo do Campo de Piratininga. João Ramalho, o patriarca principal dos bandeirantes, e um dos seus filhos, pequeno Mamaluco, neto do cacique Tibiriçá, pai de Bartira, mulher de Ramalho. Deve-se a Tibiriçá a proteção da vila de São Paulo em 1562, quando foi atacada pela Confederação dos Tamoios. Padre José de Anchieta nasceu na ilha de Tenerife em 1534. Morreu no Espírito Santo, Reritiba, a 9 de junho de 1597. Formou em Piratininga o terceiro colégio regular do Brasil em 1554. Anchieta é o patriarca dos educadores do Brasil. Viveu ensinando os rudimentos das ciências do seu tempo, a poesia, artes e ofícios. Tudo no campo da cultura espiritual surgiu aqui na atividade desse mestre. Assim apareceu no Planalto o núcleo inicial da civilização do Ocidente nas terras do sul do Brasil. Daí partia o grande movimento das bandeiras. Na areia da praia de Iperoig, quando ficou entre os tamoios como refém, enquanto o padre Manuel da Nóbrega ia a São Paulo ajustar a paz com os portugueses, Anchieta escreveu o seu poema da Virgem. A ti, Virgem Mãe, bela e sem mancha, ergo esta prece para que conserves a minha alma pura e o meu corpo casto. mestre de campo Antônio Raposo Tavares nasceu em Portugal em 1598. Morreu em São Paulo, aos 60 anos de idade. Foi o senhor de Quitaúna. Esse quadro representa as ruínas da sua fazenda de Quitaúna. Raposo Tavares conquistou aos espanhóis grande parte do sul do Brasil. Figurou na Guerra Holandesa em 1640 e em 1641 aclamou em São Paulo Dom João IV, rei de Portugal. Em 1648 partiu mestre de campo para realizar a maior das jornadas bandeirantes em terras americanas. Seguindo o rumo do oeste, atingiu o mestre de campo as cabeceiras do Guaporé. Antônio Raposo Tavares desceu o Rio Madeira até o Amazonas e subiu pelo Rio Napo às vizinhanças de Quito. Desceu depois até a foz do Rio Negro Antônio Raposo Tavares e subiu este rio, chegando às terras da Colômbia. Regressou ao Amazonas e desceu o grande rio até o forte de Gurupá, onde chegou com 59 homens de São Paulo em 1651. De Gurupá, voltou à sua casa de Quitaúna, Antônio Raposo Tavares, sempre andando pelo sertão. Iguaçu, meu velho Iguaçu, gastei todas as forças, mas deixei o sertão abarcado de ponta a ponta. Com estas pernas, com estas minhas pernas. Antônio Raposo Tavares foi o maior dos bandeirantes. É o símbolo da gente forte que fez recuar o meridiano de Tordesilhas, dando ao Brasil às suas extremas fronteiras. João Dias Paz, natural de São Paulo, aos 65 anos de idade, velho bandeirante, voltou ao sertão em julho de 1674, em busca das esmeraldas. Além de Borba Gato, seu genro, iam na bandeira seus dois filhos, Garcia Paz, moço de valor, e José Dias. Fernão Dias rumou a tropa na direção do sertão dos índios cataguases e dos mapaches, hoje estado de Minas. Passou por Atibaia, Vale do Sapucaí, Rio Grande, Rio das Mortes, Rio das Velhas. Sua base de operações foi o Arraial do Sumidouro, perto de Sabará. No Mato das Pedreiras, o bandeirante fez acampar a sua gente, já então na miséria, exausta de recursos, sem pólvora e sem balas, sem ferro e sem aço, sem sal e sem açougue, empregado na pesquisa do ouro. Em São Paulo, a mulher de Fernão Dias, Dona Maria Garcia Rodrigues Betim, 30 anos mais moça que ele, mal soube das aperturas do marido no sertão bruto, vendeu a prata e o ouro que restavam de sua casa, enviando recursos à bandeira para que o grande chefe conseguisse uma ação em que estava empenhada a sua honra e o seu nome. Mato das Pedreiras. Naquele mato havia muita pedraria fuzilante. Fernão Dias explorava a terra, dia e noite, sem esmorecer. Estava quase só. Desertavam os companheiros, deixaram-no apenas com o seu genro, Manuel de Borba Gato, o tenente-general do mato. Garcia Paz, moço de valor, filho do bandeirante. José Dias, o filho traidor. Era tudo o que restava ao governador das Esmeraldas, além de alguns índios e auxiliares de sua casa. Caíra na bandeira o horror do mar. Não havia mais ali quem quisesse ir para a frente, e seguia a deserção. Matias Cardoso primeiro, daí por diante, Antônio Prado da Cunha, o velho Manuel da Costa com os peões, o capitão Manuel de Góes, João Bernal e até Baltazar da Veiga, Belchor da Cunha, depois os dois frades, o carmelita e o franciscano. E o sofrimento do chefe continuava. Desenrolou-se então, no tosco acampamento, um drama tenebroso. Desesperado pelas privações, José Dias tramou a morte do bandeirante. Mas uma velha índia guaianã, fiel servidora do chefe, percebeu a conspiração. O chefe ordenou: Borba Gato, Garcia Paz, Zé Dias é meu filho. Pouco importa, morrerá. Para crimes destes, há uma pena só: morrer. Enforquem o culpado. Chegam de São Paulo os recursos enviados por Dona Maria Betim e mais este recado heróico. Senhor, não volte sem as pedras ou sem a prata. E assim aparece na epopeia das bandeiras uma voz de mulher. Fernão Dias levantou acampamento. Mais uma vez o pequeno bando é arrastado pelo desbravador inquebrantável. Fernão Dias prosseguiu na devassa dos cerros do sertão dos Mapachos e descobre por aqueles mataréus bravos a lagoa de Vupabuçu. Para o norte, inclinando a lombada brumosa, entre os nateiros jaz a terra misteriosa. Azul Vupabuçu beija-lhe as verdes faldas, e águas crespas, galgando abismos e barrancos atulhados de prata, umedecem-lhe os flancos, em cujos socavões dormem as esmeraldas. As esmeraldas dos 27 anos de sertão. Mas a lagoa de Vupabuçu, a lagoa dormente verde, não tinha só pedras verdes, dava também febres traiçoeiras, a terçã, a carneirada. Simples turmalinas, e não eram as cobiçadas esmeraldas o que o sertanista descobrira. O engano, porém, encheu seus últimos dias de glória e de esperança. A febre palustre, a carneirada, esperava na terra bravia o homem violador de sertões. Fernão Dias Paz Leme agoniza. Um lamento chora longo a rolar na longa voz do vento. Mugem soturnamente as águas, o céu arde, transmonta fulvo o sol, e a natureza assiste na mesma solidão e na mesma hora triste a agonia do herói e a agonia da tarde. Morre, morre entre as mãos as pedras desejadas, desfeitas como um sonho e em lodo desmanchadas. Que importa? Dorme em paz que o teu labor é fino. Nos campos, no pendor das montanhas fragosas, como um grande colar de esmeraldas gloriosas, as tuas povoações se estenderão fulgindo. Nesse louco vagar, nessa marcha perdida, tu foste como o sol, uma fonte de vida. Cada passada tua era um caminho aberto. Cada pouso mudado, uma nova conquista. E enquanto ias sonhando o teu sonho egoísta, teu pé como de um deus fecundava o deserto. Tu cantarás na voz dos sinos, nas charruas, no esto da multidão, no tumultuar das ruas, no clamor do trabalho e nos hinos da paz. E subjugando o olvido através das cidades, violador de sertões, plantador de cidades, dentro do coração da pátria viverá. Sobre a sepultura do governador das Esmeraldas ardeu uma fogueira. A chama iluminou o sertão dias e noites. Um símbolo vigoroso, o ardor com que os brasileiros, através das gerações, têm continuado a desbravar a sua terra para conhecê-la e amá-la cada vez mais.